1 Crônicas, do capítulo 1 ao capítulo 3. Adão, Sete, Enos, Quenã, Maalalel, Jarede, Enoque, Matusalém, Lameque, Noé, Sem, Cão e Jafé. Os filhos de Jafé: Gomer, Magogue, Madai, Javã, Tubal, Meseque e Tiras. Os filhos de Gomer: Askenaz, Rifate e Togarma. Os filhos de Javã: Elissá, Tarsis, Quitim e Dodanim. Os filhos de Cão: Cuxi, Misraim, Pute e Canaã. Os filhos de Cuxi: Seba, Avilá, Sabitá, Raamá e Sabtecá. E os filhos de Raamá: Sebá e Dedã. Cuxi foi pai de Nimrode, o qual foi o primeiro a ser poderoso na terra. De Misraim descenderam os ludeus, os anameus, os leabeus, os naftueus, os patrocins, os casluins, dos quais procederam os filisteus, e os caftoreus. Canaã foi pai de Sidom, seu primogênito, e de Hete, e dos jebuseus, dos amorreus, dos girgazeus, dos heveus, dos arqueus, dos sineus, dos arvadeus, dos zemareus e dos amateus. Os filhos de Sem: Elão, Assur, Arfaxade, Lude, Arã, Uz, Ul, Jéter e Meseque. Arfaxade foi pai de Selá, e Selá foi pai de Éber. A Éber nasceram 2 filhos. O nome de um foi Peleg, pois nos seus dias se repartiu a terra, e o nome do seu irmão foi Joctã. Joctã foi pai de Almodá, Selefe, Azarmavé, Gerá, Adorão, Uzal, Diclá, Ebal, Abimael, Sebá, Ofir, Avilá e Jobabe. Todos estes foram filhos de Joctã. Sem, Arfaxade, Selá, Éber, Peleg, Reu, Serugue, Naor, Tera, Abrão, que é Abraão. Os filhos de Abraão: Isaque e Ismael. Estas são as suas gerações. O primogênito de Ismael, Nebaiote, depois Quedar, Adbeel, Mibzão, Misma, Dumá, Massá, Hadad, Tema, Getur, Nafis e Quedemá. Estes foram os filhos de Ismael. Quanto aos filhos de Quetura, concubina de Abraão, esta deu à luz Zinrã, Joquzã, Medã, Midian, Isbaque e Suá. Os filhos de Joquzã foram Sebá e Dedã. Os filhos de Midian: Efá, Éfer, Anoque, Abidá e Eudá. Todos esses foram filhos de Quetura. Abraão foi pai de Isaque. Os filhos de Isaque: Esaú e Israel. Os filhos de Esaú: Elifaz, Reuel, Jeus, Jalão e Corá. Os filhos de Elifaz: Temã, Omar, Zefi, Gatã, Kenaz, Timna e Amaleque. Os filhos de Reuel: Naate, Zerá, Samá e Mizá. Os filhos de Seir: Lotã, Sobal, Zibeão, Anás, Dizon, Ézer e Dizã. Os filhos de Lotã: Ori e Omã.
e a irmã de Lotã foi Timna. Os filhos de Sobal: Aliã, Manaate, Ebal, Sefo e Onã. Os filhos de Zibeão: Aías e Anás. Anás foi pai de Dizon. Os filhos de Dizon: Amrão, Esbã, Itrã e Querã. Os filhos de Ezer: Bilã, Zaavã e Jaacã. Os filhos de Dizã: Uz e Arã. Estes foram os reis que reinaram na terra de Edom, antes que houvesse rei sobre os filhos de Israel. Belá, filho de Beor, e era o nome da sua cidade Dinabá. Morreu Belá, e reinou em seu lugar Jobabe, filho de Zerá, de Bozra. Morreu Jobabe, e reinou em seu lugar Uzão, da terra dos Temanitas. Morreu Uzão, e reinou em seu lugar Hadade, filho de Bedade, que derrotou os midianitas no campo de Moabe. E era o nome da sua cidade Avite. Morreu Hadade, e reinou em seu lugar Sâmela, de Masreca. Morreu Sâmela, e reinou em seu lugar Saul, de Reobote, junto ao rio. Morreu Saul, e reinou em seu lugar Baal-Anã, filho de Acbor. Morreu Baal-Anã, e Hadade reinou em seu lugar, e era o nome da sua cidade Pai. O nome de sua mulher era Meetabel, filha de Matred, filha de Me-Zaabe. E morreu Hadade. Os príncipes de Edom foram o príncipe Timna, o príncipe Aliá, o príncipe Getete, o príncipe Aulíbama, o príncipe Elá, o príncipe Pinom, o príncipe Kenaz, o príncipe Temã, o príncipe Mibzar, o príncipe Magdiel, o príncipe Irã. Estes foram os príncipes de Edom. Foram estes os filhos de Israel: Ruben, Simeão, Levi, Judá, Issacar, Zebulon, Dan, José, Benjamim, Naftali, Gade e Azer. Os filhos de Judá: Onã e Selá. Estes três lhe nasceram da filha de Suá, a cananeia. E o primogênito de Judá, foi mau aos olhos do Senhor, que o matou. Tamar, nora de Judá, lhe deu à luz Pérez e Zerá. Ao todo, os filhos de Judá foram 5. Os filhos de Pérez: Esrom e Amul. Os filhos de Zerá: Zinri, Etã, Emã, Calcol e Dara. 5 ao todo. Os filhos de Carmi: Acar, o perturbador de Israel, que pecou no anátema. De Etã foi filho Azarias. Os filhos que nasceram a Esrom: Jerameel, Rão e Quelubai. Rão foi pai de Aminadab, e Aminadab de Nazon, príncipe dos filhos de Judá. Nazon foi pai de Salmão, e Salmão de Boaz. Boaz foi pai de Obed, e Obed de Jessé. A Jessé nasceram Eliabe, seu primogênito, Abinadab, o segundo, Simeia, o terceiro, Netanel, o quarto, Radai, o quinto, Ozem, o sexto, e Davi, o sétimo. E foram suas irmãs Zeruia e Abigail. Os filhos de Zeruia foram Abissai, Joabe e Azael. 3. Abigail deu à luz a Amasa. O pai de Amasa foi Jéter, o ismaelita.
A Calebe, filho de Esrom, nasceram filhos de Azuba, sua mulher, e de Jeriote. E os filhos dela foram estes: Jezer, Sobabe e Ardom. Morreu Azuba, e Calebe tomou para si Efrata, da qual lhe nasceu Ur. Ur foi pai de Uri, e Uri de Bezaleel. Então Esrom, tendo já 60 anos, tomou por mulher a filha de Maquir, pai de Gileade, e conheceu-a, e ela lhe deu à luz Segube. Segube foi pai de Jair, o qual veio a ter 23 cidades na terra de Gileade. Mas Jesur e Arã tomaram deles Ravote e Jair, Quenate e suas aldeias, a saber, 60 cidades. Todos estes foram filhos de Maquir, pai de Gileade. Depois da morte de Esrom, em Calebe de Efrata, Abia, mulher de Esrom, lhe deu Azur, pai de Tecoa. Os filhos de Jerameel, primogênito de Jezrom, foram Rão, o primogênito, Buna, Orem, Ozen e Aías. Jerameel teve outra mulher, cujo nome era Tara, a qual foi mãe de Onã. Os filhos de Rão, o primogênito de Jerameel, foram Maás, Jamim e Equer. Os filhos de Onã foram Samai e Jada. E os filhos de Samai, Nadab e Abissur. O nome da mulher de Abissur era Abiail, que lhe deu à luz Abã e Molide. Os filhos de Nadab, Selede e Apaim. E Selede morreu sem filhos. O filho de Apaim, Ize. O filho de Ize, Sezã. O filho de Sezã, Alai. Os filhos de Jada, irmão de Samai, Jéter e Jonatas. E Jéter morreu sem filhos. Os filhos de Jonatas, Pelete e Zaza. Esses foram os filhos de Jerameel. Sezã não teve filhos, mas filhas. E tinha Sezã um servo egípcio, cujo nome era Jará. Deu, pois, Sezã sua filha por mulher a Jará, seu servo. E ela lhe deu à luz Atai. Atai foi pai de Natã, Natã de Zabade, Zabade de Eflau, Eflau de Obed, Obed de Jeú, Jeú de Azarias, Azarias de Elis, Elis de Eleazar, Eleazar de Sismai, Sismai de Salum, Salum de Jecamias, e Jecamias de Elisama. Os filhos de Calebe, irmão de Jerameel, Messa, seu primogênito, que foi o pai de Zife, e os filhos de Maressa, pai de Hebrom. Os filhos de Hebrom, Corá, Tapua, Requem e Sema. Sema foi pai de Raão, pai de Jorqueão, e Requem foi pai de Samai. O filho de Samai foi Maom, e Maom foi pai de Bet-Zur. Efá, a concubina de Calebe, teve Arã, Moza e Gazés. E Arã foi pai de Gazés. Os filhos de Jadai, Regem, Jotão, Gesã, Pelete, Efá e Saafe. Maacá, concubina de Calebe, deu à luz Seber e Tiraná. Deu à luz também Saafe, pai de Madmana, e Seva, pai de Macbena, e de Gibeá. E a filha de Calebe foi Axa. Estes foram os filhos de Calebe, filho de Ur, o primogênito de Efrata. Sobal, pai de Kiriate-Jearim, Salma, pai de Belém, e Arefe,
pai de Bet-Gader. Os filhos de Sobal, pai de Quiriate-Jearim, foram Aroé e metade dos Menuotes. As famílias de Quiriate-Jearim, os Itreus, os Puteus, os Sumateus e os Misraeus. Destes saíram os Zorateus e os Estoloeus. Os filhos de Salma, Belém dos Netofatitas, Atarote, Bet-Joabe, metade dos Manaatitas e os Oritas. As famílias dos escribas que habitam em Jabes, os Tiratitas, os Simeatitas e os Sucatitas. Estes são os queneus, que descenderam de Amate, pai da casa de Recabe. Estes foram os filhos de Davi que lhe nasceram em Hebrom. O primogênito, Amnon, de Ainoã, a Gisraelita. O segundo, Daniel, de Abigail, a Carmelita. O terceiro, Absalão, filho de Maacá, filha de Talmai, rei de Gesur. O quarto, Adonias, filho de Agite. O quinto, Cefatias, de Abital. O sexto, Itreão, de Eglá, sua mulher. 6 lhe nasceram em Hebrom, onde reinou 7 anos e 6 meses, e reinou 33 anos em Jerusalém. Estes lhe nasceram em Jerusalém, Simeia, Sobabe, Natã e Salomão. Estes 4 lhe nasceram de Batseba, filha de Amiel. Nasceram-lhe mais, Ibar, Elisama, Elifelete, Nogá, Nefeg, Jafia, Elisama, Eliadá e Elifelete. 9. Todos estes foram filhos de Davi, afora os filhos das concubinas, e Tamar foi irmã deles. Filho de Salomão foi Roboão, de quem foi filho Abias, de quem foi filho Asa, de quem foi filho Josafá, de quem foi filho Jorão, de quem foi filho Acasias, de quem foi filho Joás, de quem foi filho Amazias, de quem foi filho Jotão, de quem foi filho Acás, de quem foi filho Ezequias, de quem foi filho Manassés, de quem foi filho Amon, e de quem foi filho Josias. Os filhos de Josias: o primogênito Joanã, o segundo Jeoaquim, o terceiro Zedequias, o quarto Salum. Os filhos de Jeoaquim: Jeconias, seu filho, e Zedequias, seu filho. Os filhos de Jeconias, o deportado: Sealtiel, seu filho, Malquirão, Pedaías, Senazar, Jecamias, Osama e Nedabias. Os filhos de Pedaías: Zorobabel e Simei. E os filhos de Zorobabel: Mesulão e Ananias, e Selomite, irmã destes. E Azubá, Oel, Berequias, Assadias e Jusabe Essede. 5. Ananias foi pai de Pelatias, Pelatias de Jesaías, Jesaías de Refaías, Refaías de Arnã, Arnã de Obadias, e Obadias de Secanias. Os filhos de Secanias: Semaías e os filhos deste: Atus, Igal, Bariá, Nearias e Safate. 6. Os filhos de Nearias: Elioenai, Ezequias e Asricão. 3. E os filhos de Elioenai: Odavias, Eliasibe, Pelaías, Acube, Joanã,
Delaías e Anani. 7. Leitura Pastor Ricardo. Compartilhando na web. www.compartilhandonaweb.com.br. Ministério Compartilhando.